apontamento de 1000 notas pra uma conseguir o UFC. Vamos lá, moleque, de novo. Xuxa, nessa hora que o nervosismo bate com força, meu amigo. Agora estou até um pouco mais tranquilo do que antes. Que finalmente, boy, finalmente, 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 de primeira ainda por cima, boy. Joguei FCZ, meu amigo. Finalmente, boy. Finalmente, mano. Finalmente. Vou até mostrar minha face aqui, ó. E aí, meus amiguinhos, ó. FCZ, caralho. Essa música. É isso aí, meus amigos. Olha aí, meu amigo. Olha aí. Olha aí. Olha aí. Olha aí. Olha aí. E o FCZ, essa merda. Finalmente, FCZ, essa merda. Finalmente, velho.